Oi, gente, tudo bem? Hoje é segunda-feira de carnaval e a gente não fez feriadão aqui na loja e chegou o pedido do ciclo 5. É, né? Do ciclo 5, deu branco. E aí eu vou fazer a abertura das caixas aqui e vou mostrar tudo pra vocês. E aí, enquanto a gente tá fazendo a abertura aqui, as gurias estão trocando o VM também, que é dia de troca de VM e troca de preços. Então hoje, que é segunda-feira de carnaval, começa o ciclo 5 pra gente e o pedido acabou chegando hoje. Veio tudo junto e a gente vai organizar toda a loja hoje. Olha só a bagunça, aqui tá as coisas de VM que as gurias estão trocando. Aqui tá o pedido, tem 27 volumes desse ciclo, vocês sempre perguntam quantos volumes, sempre gosto de saber, né? Aqui tem uns 27 volumes e a gente tá fazendo as trocas de preço ali na frente também. E nesse ciclo a gente fez folhetos, a gente não faz muito, tá? A gente faz de vez em quando, assim. Agora a gente vai testar o resultado de novo. Aí a gente fez folheto, ó, frente e verso, e alguns dos folhetos a gente coloca amostrinhas. Daí o pessoal gosta mais de pegar quando tem amostrinha, né? Daí não é só um folheto simples. Estamos aqui na função da separação, como sempre, né? E olha só, parece que as amostras têm diminuído cada vez mais, gente. Olha só, veio algumas amostras aqui do Crisca Drama e do Luna Força, que é o novo, né? Inclusive, a gente pediu uma unidade do Força pra gente conhecer. Mas, ó, veio bem poucas unidades nesse ciclo aqui. Nas outras vezes, eu achei que veio mais. A gente vai terminar de conferir, de separar aqui, conferir, e aí eu já venho mostrar as novidades pra vocês. Gente, pedido tá conferido, separado. E agora, opa, vou mostrar aqui pra vocês. Olha só, nós pedimos uma unidade do Luna Força, que abre pra gente só um, né? Pra gente conhecer. E o que que eu achei desse perfume? Muito parecido com o Luna Confiante. Eu achei um pouquinho mais doce que o Confiante, tá? Mas assim, eles são muito semelhantes. Um perfume muito bom, assim, que com certeza vai agradar fácil. Deixa eu colocar aqui as notas pra vocês. Tem frutas roxas, ele é um chipre também, paramela... Tem magnólia. Ele, é, achei ele parecido. É um perfume bom, mas não é nada muito novo, assim, sabe? Aí, deixa eu vir para os próximas coisas aqui. Nós pedimos várias caixinhas desse sabonete aqui do Homem Tato. Eu acho ele muito legal, porque ele é para corpo e barba, né? Normalmente os homens já usam de corpo no rosto, mas... Não pode, né? E esse aqui é específico pra isso. Então a gente colocou no folheto também e vai estar na promoção. Aí fizemos estoque desse produto aqui que a gente vende muito bem. O Super Serum Redutor de Rugas e tá na promo nesse ciclo. Aqui tem novidade da linha Capim Limão. Esse daqui, ele é um hidratante de banho que pode usar no banho e pós-banho também. Ele tem um conceito mais assim de relaxar. Tal, né? Então, capim-limão e hortelã. É uma fragrância mais cítrica, dá pra sentir muito capim-limão. Inclusive, eu já falei em outro vídeo que ele é muito parecido com o capim-limão da Ecos, assim, a fragrância é bem parecida mesmo. Luna Fascinante vai estar na promoção. Aí tem promoção aqui também do Del Corporal do Revelar, né? Compro regular e ganho refil. Tem promo aqui de Estorac. Aqui é a reposição de castanha que a gente tava sem nenhum. Esse daqui, eu nem lembro o que que é. Ah, Crisca Sonhos, reposição também. Aqui, olha que linda a embalagem do refil de capim-limão. Gente, é muito bonito esse verde aqui. E aí tem a promo de compra regular e ganho refil, ou a promoção só do regular também. Aí aqui tem promoção de andiroba, o esfoliante de maracujá a gente vende muito bem. E aí tá na promo também, compra regular e ganho refil. Aqui tem outras promoções de shampoo, de lisos. Se eu não me engano, eu compro regular e ganho refil também. Aqui o 2 em 1 de Naturé. A gente vende mais quando tá na promo mesmo. Sai mais a linha de cacheados. Aqui tem promoção em Cronos, né, no regular. Então nós pedimos só os que a gente tinha poucas unidades. A gente tá com bastante estoque de Cronos. Esse perfume aqui da linha Naturé, banho de chuva, também está promocionado. Mamãe e bebê, tanto shampoo quanto condicionador. Aqui é umas reposições de produtinhos de Senhor N que já tinha acabado.
o perfume de mamãe bebê relaxante. A gente vai estar super baratinho por R$49,90. Então a gente fez um bom estoque dele. Caiaque Aventura também vai estar na promoção. A gente sempre vende muito bem. Aqui tem mais refil de lisos. Desodorante do Caiaque, eu acho que tá em promoção progressiva. Aqui tem mais coisas de mamãe bebê. Esses hidratantes de faces a gente vende muito bem também. Tem tanto pra pele oleosa quanto pra pele seca. E eles estão na promoção. Eles já são baratinhos, estão na promo também, né? Aqui tem refil de gel corporal. Esse sabonete surtido sempre sai muito bem também. Aqui a caixa de sabonete da Fragrância Nova, capim, limão e hortelã. Essa promoção, gente, aqui é muito boa. Do nosso PK e Cacau. Compra o hidratante e ganha o sabonete líquido. E aí nós colocamos essa promo no folheto também, então a gente espera vender muito bem essa promo aqui. Vamos ter promoção também dessa caixa de sabonete de Ecos. E na minha opinião, uma das mais cheirosas. É maracujá, andiroba, açaí e castanha. Sempre sai bem essas caixinhas também de Ecos. Tem promoção aqui também de Plant, da linha de pós-química, de shampoo e condicionador. Desodorante Rolon. Aqui é o refil, aquele do maracujá, né, do esfoliante. Aqui vai ter promo do Aumentato. Aqui tem mais, tem hidratantes, ó, do capim-limão. Esse aqui é o hidratante tradicional, aquele de 400ml, né, pro corpo. E aí tem duas promoções, tem dele sozinho e compra regular e ganha refil. E o que mais? Ali tem as maquiagens que a gente tá separando ainda. Aqui pedimos vários desses sabonetes de sol que já tinham terminado e eles vão estar na promoção também. Uma caixa cheia só desse sabonete e ele também vai estar no folheto. E aqui tem o essencial único, a gente. Eu não sei se vocês viram em um vídeo anterior, a gente tinha conseguido pedir só o masculino pra conhecer, né? O feminino não. E a gente tá muito encantada com esse perfume. Ele é um perfume bem único mesmo, bem como diz o nome dele. E ele é um perfume muito bom e ele é extremamente forte. Quem não gosta de perfume forte não vai gostar. Eu vou pegar a embalagem aberta ali pra mostrar pra vocês, peraí. Aqui, gente, estão eles abertos, ó. A embalagem deles é bem pouquinho menor, ele tem 90ml. Normalmente o essencial tem 100ml, né, todos eles. E esse aqui tem 90. E aí ele tem um aplique diferente aqui, a embalagem dele é muito linda. Esse aqui é o feminino e esse aqui é o masculino. Aí a gente já tem o material de VM pra expor ele aqui. E a caixinha dele, vou mostrar também pra vocês, é bem diferente. Gente, essa aqui é a embalagem, ó. Olha só, é um luxo. É uma coisa mais, assim, dessa aqui é do feminino, né? Vem com, tipo, é berço que a gente chama isso aqui, né? Que encaixa perfeitamente o perfume aqui. Aqui vem algumas informações sobre. É perfeito. Essa embalagem é a embalagem mais linda que eu já vi dos nossos perfumes. E aí, gente, olha só o que eu separei pra mostrar pra vocês, que eu tô encantada com essa paleta aqui. Essas sombras são muito lindas. É mais bonito que na revista. É a paleta Rosé, tá? Da Una. Aquela pequenininha douradinha. Olha só essas cores, gente. Tem brilhosas e tem mate. Eu tô encantada. Eu achei perfeitas essas cores de rosé, de coral, begezinho, sabe? Tem essa cor aqui, peach, né? Que é um pêssego, coisa mais linda. E olha só que fofinho, gente, esse kitzinho de pincéis que eu pedi. Isso aqui não tá na revista. Isso aqui eu peguei ele nas promoções, tá? Eu só pedi 10 e me arrependi, devia ter pedido mais, porque aqui as gurias, cada uma vai querer ficar com um, vai sobrar pouco pros clientes. Aí vem um kitzinho com 4 pincéis. Eu já abri um aqui, porque eu também vou querer ficar com um, que eu não sou boba nem nada, né? Olha só, gente, mini pincel de blush, contorno, bem perfeitinho. E aí tem esse aqui que é pra base, ele é pra ser um kabuki, só que ele não é tão firme, tá? Mas esse é pra base. Aí tem esse aqui de olhos, tem duas pontinhas, e esse aqui de sobrancelha, com duas pontinhas também. Coisa mais fofinha esse kit de pincéis. Eu devia ter comprado mais, porque eu amei. Gente, olha só. Peguei e passei aqui na minha mão pra vocês verem as cores. São bem pigmentadas. E olha essas brilhosas. Tem essas mates aqui, essas duas clarinhas. E só essas duas clarinhas são mates. As outras são todas brilhosas. Perfeitas. Antes de finalizar o vídeo, eu quero mostrar pra vocês, gente, a nossa vitrine nova do Essência Único. Olha só que coisa mais linda. Sério, tá muito chique essa vitrine. Muito elegante. Olha só aquela plaquinha. Perfeita, né? E olha só essa exposição aqui da fragrância nova de capim, limão e hortelã. Que lindo que ficou também. Eu amei esse tapetinho aqui, ficou muito bonito. E essa cor dessa linha aqui, gente, tá incrível também, chama muita atenção, né? Bem legal. Gente, é isso então. Esse foi o nosso pedido do ciclo 5
E a gente vai terminar de organizar aqui, de arrumar, guardar as coisas. A gente já expôs, já fez a vitrine. E agora é só guardar o que ficou aqui no estoque. É isso então, um beijo e até o próximo vídeo.